A zona de Alcântara, em Lisboa, foi afetada por um tornado de fraca intensidade, que causou danos no telhado do Banco Alimentar contra a Fome, confirmaram fontes oficiais. Patrícia Marques, meteorologista do Serviço do Instituto Português do Mar e da Atmosfera, explicou ter se tratado de uma supercélula que passou com bastante atividade e fez um movimento rotacional que terá resultado na imagem semelhante a um funil. O fenômeno de vento extremo foi detectado pelos dados de radar do IPEMA e teve curta duração no tempo. A meteorologista referiu que o país está a ser atravessado por uma superfície frontal fria com bastante atividade, que está a fazer o percurso Lisboa-Castelo Branco no caminho para a Espanha. O fenômeno registrou-se só em Alcântara e foi depois algo esbatido, adiantou Patrícia Marques, precisando que o IPEMA não tem conhecimento de mais estragos. Em declarações à agência Lusa, a diretora do Serviço Municipal de Proteção Civil de Lisboa adiantou que na freguesia de Alcântara, a segunda da cidade mais afetada pelo mau tempo, verificado, voou parte do telhado do Banco Alimentar contra a Fome na Avenida de Ceuta. Parte da cobertura foi para a linha de comboio, acrescentou Margarida Castro Martins.